Olá amigos do meu canal no YouTube, eu sou o professor Democlis Rocha e neste vídeo apresentarei a resolução de uma equação do primeiro grau. 7x menos 4 igual a 18x menos 24. Qual é o valor do x? Para resolver, vamos tentar trazer todos os termos que aparecem com o x para o lado esquerdo da igualdade e todos os termos que aparecem sem o x para o lado direito da igualdade. Para tanto, vamos eliminar este menos 4 que aparece aí do lado esquerdo da igualdade. Para tanto, vamos adicionar mais 4 aos dois lados da equação. Fazendo isso, do lado esquerdo da igualdade, nós vemos que o menos 4 pode ser cancelado com o mais 4 que a gente adicionou. Assim, do lado esquerdo da igualdade, ficamos apenas com 7x. Do lado direito da igualdade, devemos notar que menos 24 mais 4 é igual a menos 20. Agora, para agrupar os termos que aparecem com x do lado esquerdo da igualdade, vamos subtrair 18x dos dois lados da igualdade. Fazendo assim, do lado direito da igualdade, 18x pode ser cancelado com menos 18x. Do lado esquerdo da igualdade, ficamos com 7x menos 18x, que é igual a menos 11x. Já do lado direito da igualdade, sobra apenas o menos 20. Para continuar, nós podemos multiplicar por menos 1 os dois lados da igualdade. Para tanto, eu vou indicar escrevendo esse menos 1 circulado aqui no cantinho, ok? O que isso faz na prática é mudar o sinal dos termos que temos do lado esquerdo e do lado direito da igualdade. Assim, ficamos com 11x igual a 20. Vamos trazer nossa equação aqui para cima. Temos 11x igual a 20. Para continuar e deixar apenas o x do lado esquerdo da igualdade, vamos dividir por 11 os dois lados da igualdade. Quando dividimos 11x por 11, podemos cancelar o 11 com 11, sobra apenas o x do lado esquerdo da igualdade. Já do lado direito da igualdade, ficamos com 20 sobre 11, isto é, 20 onzeavos. Podemos dizer que o conjunto solução da equação do primeiro grau original é formado de apenas um elemento, que é o 20 onzeavos, uma fração irredutível, já que o maior divisor comum a 20 e 11 é o número 1. Espero que você tenha gostado deste vídeo, a gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!